partir de amanhã, quinta-feira, o pedágio da rodovia MG-050 vai ficar mais caro. Paulino ficou surpreso com o reajuste. Ele trabalha com frete e, por isso, sempre precisa pegar a rodovia. O pedágio já estava caro demais, entendeu? E aumentar mais fica pior para nós que faz frete. Aí, o petróleo já está caro demais da conta. O pedágio é muito caro e fica difícil para todo mundo. O aumento no pedágio da MG-050 será a partir do dia 13 de junho. A notícia revoltou os motoristas. Ninguém concorda com mais reajuste, né? Só aumenta, aumenta, aumenta. Eu acho um absurdo. Eu acho um absurdo eles cobrar tão caro com uma estrada tão simples, né? Segundo a Benascentes, concessionária que administra a rodovia, o reajuste anual está previsto em contrato e será feito com base no índice do preço ao consumidor, o IPCA, que ficou em 3,8%. Ainda de acordo com a administradora, desde o início da concessão, em 2007, já foram investidos mais de 2 bilhões de reais na MG-050. Ainda assim, os motoristas se dizem insatisfeitos com a situação da rodovia. Está muito bom, não, né? Eles não arrumam tem direito, nós temos que arrumar melhor, né? Não é pago o pato mesmo, né?